gosto muito de você. Pra quem chegou estragar com a vida da gente. Não. Você não pode deixar ele perceber que você foi se sentir perturbado. Eu não quero nem devo brigar com o Caio a vida inteira. Oi, gente, que surpresa. Tudo bem? Vocês não querem sentar aqui conosco? Não, obrigado. Eu vim aqui pra me divertir um pouco, não pra me sentir mal. Meu amor, por favor, não permita que ele estrague nossa noite, hein? É que isso cansa. Cansa. Se não fosse por você, eu... Olha, vamos fazer uma coisa? Tem uma reunião na casa de uma amiga minha, ela não tá legal, né? Tá precisando de uma força. A gente pode ir lá, quem sabe dançar um pouquinho, ficar junto. Vamos. Caio vai também? Não, mas... graças a Deus, eles não gostam um do outro. Eu queria falar com a Fernanda. Fica calminha aí. Mas é importante. Eu te trouxe aqui pra você ficar indo de mesa em mesa. Eu sei por que você me trouxe aqui. Você foi me buscar em casa pra mostrar pro seu querido priminho que você tem nas mãos as mulheres que você quiser. Só que eu não me presto esse papel. Ah, não? Então por que aceitou? Porque eu também tenho interesses escusos, meu amor. Sair com o filho do dono do jornal em que trabalho é ponto a meu favor. Ótimo, então vamos fazer um trato. Finja que você me ama apaixonadamente. Fingir? É, fingir. E se eu me recusar? Não brinca comigo, meu bem. Senão você pode ser despedida do jornal e não vai conseguir trabalho em nenhum outro jornal do Rio. Você tá brincando. Nunca falei tão sério. E pode passar. Caio, você não existe. Obrigado, Simone. Puxa, filha, que susto, hein? Você não tava em São Paulo, não, moço? É, eu estava, mas a Valquíria me ligou dizendo do problema da... dizendo sobre a Flávia, eu peguei o primeiro avião. Besteira, ela só foi me fazer uma visitinha, bom, não é? Os convidados estão chegando, eu acho que vocês não têm a mínima vontade de participar da festa, não é mesmo? Ah, fique tranquila que não temos mesmo. Vamos até o quarto da Flávia. Vem cá, Flávia. Quer dizer, se não houver nenhum inconveniente, né, porque... É, eu quero saber se a Flávia vai dar outro show depois que meus convidados chegarem. Você tá diferente, Marcelo. Tá mais gentil. É, porque finalmente eu percebi como tenho sido um idiota. Idiota? É, sei lá, com o tempo eu acho que a gente aprende, né? De repente a gente cai na armadilha dos preconceitos. A gente vai se tornando mais ambicioso, capaz de fazer qualquer coisa para conseguir o que quer. Por que que você tá falando? Eu acho que eu tô querendo dizer que te amo. Que te amo muito. E te amando, eu também amo teu filho, que agora é meu. Apesar de todos os preconceitos dos outros, e por que não dos meus? Marcelo. Ah, só tem uma coisa que não sai da minha cabeça. É que todo mundo vai achar que eu aceitei o Tico por causa do seu dinheiro. Assim como você achou que foi pelo seu dinheiro que eu quis me casar, não foi? Teria sido mais fácil se a gente fosse pobre. Quem sabe a gente não pode dar um jeito nisso.